Olá, amigos e seguidores da Brunelli Veículos Antigos. Pessoal, já vou apresentar para vocês esse raro exemplar de Chevette 1975, famoso Chevette Tubarão, na raríssima cor preto formal. Pessoal, esse carro foi restaurado num estado absolutamente impecável. Uma pintura de altíssimo padrão. Uma restauração não é nova, tá, pessoal? Porém, num nível absurdo, assim, um carro nível de concurso. 5 pneus diagonais Firestone novos. Todos os vidros logados GM, retrovisor original. Aqui o vidro das portas. Interior ainda totalmente original de fábrica. Forração dos bancos original, aqui o tampãozinho traseiro, forração de teto, painelzinho todo original também, rádio original, aqui o centro do volante ainda de fábrica. Pessoal, olha o alinhamento do carro, as calotas originais, olha que nível de pintura. As lanternas traseiras originais Bosch alemãs, ainda originais de fábrica. Mostrar o carro, a parte inferior, ó, igual a zero. Mecânica todinha revisada. Revisamos o carro todo. Então tá aí, pessoal, Chevetinho 1975. Preto formal. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha que bacana. Ele tem a nota fiscal e o manual do proprietário original, que comprova que ele é preto original de fábrica. Então tá aí, Chevetinho 1975, preto formal, absolutamente impecável. Mais fotos e informações em nosso site www.brunelliveiculosantigos.com.br. Valeu!